Zombie Apocalypse. Salve galerinha, Tranquilex aqui quem fala é o Souza e hoje eu tô trazendo um pack de efeitos sonoros. Já que eu queria ter postado a animação hoje, mas como eu não terminei ainda, eu resolvi postar o pack de efeitos sonoros que eu uso nas animações. Agora vejam alguns efeitos que tem nesse pack. All right, here goes! Esses só foram alguns dos efeitos que tem nesse pack, agora baixem e se divirtam.